dos votos vereadores que acompanham remotamente a sessão. Para declarar voto, senhor presidente. Já foi, colega. O sistema não consegue mais voltar. Ok. Sem problemas, então. Vereador Xuxa, como vota? Voto sim, senhor presidente. Vereadora Denise, como vota? Voto sim, senhor presidente. Ela. Vereadora Estela, como vota? Voto sim, senhor Sim, presidente. vereador Fiuza, como Fiuza, vota? vota sim. Vereador Fiuza votou sim. Vereadora Gladys? Voto sim, senhor presidente. Sim, vereador Scalco? Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Vereadora Tatiane Frisso? Voto sim. Vota sim. Vereador Petrini? Sim, presidente. Sim. Vereadora Marisol Santos? Votou sim. Encerrado o registro.